meus amigos, Deus abençoe todos vocês. Graças a Deus pelo que aconteceu com aqueles que receberam o batismo com o Espírito Santo, foram selados, mas graças a Deus também por aqueles que estão lutando, não alcançaram, mas estão na reta final, vão alcançar, com certeza, porque a Bíblia fala, Jesus diz, quem busca, acha, quem busca, acha. Pode ter certeza, quem está a buscar o Espírito Santo vai achá-lo. Mas eu queria falar com vocês uma palavra que muito legal, que o Senhor Jesus fala lá em Apocalipse. Ele diz, o que vencer será vestido de vestes brancas e de nenhuma maneira riscarei o seu nome do livro da vida. Quer dizer, o vencedor vai alcançar esse prêmio. Ele vai ser vestido de vestes brancas. E de maneira nenhuma o seu nome será escrito, ou melhor, apagado, riscado, do livro da vida. E então confessarei o seu nome diante dos anjos e diante de meu Pai que está nos céus. Jesus fez essa promessa para quem? O vencedor. O vencedor. Mas que vencedor é esse? Essa é a pergunta. Que tipo de vencedor é esse que será vestido de vestes brancas, o seu nome não será jamais apagado e ele será confessado, o nome dele será confessado diante do Pai e de seus anjos. Que vitória gloriosa é esta? Aí nós vamos lá voltar lá para Mateus, quando Jesus diz assim, ele disse, o que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Então, quem tem a visão miúda, obviamente vê o mundo, tenta conquistar o mundo para mostrar para os seus familiares, provar para os seus familiares que ele é um vitorioso e vence o mundo, conquista dinheiro, sucesso, tem isso, tem aquilo outro, aqui neste mundo, mas não conquistou a vitória que Jesus fala aqui. A vitória verdadeira é aquele que conquista a eternidade, que ganha a sua alma. Porque o que adianta a pessoa ter a vitória de conquistar o mundo inteiro e ter o desprazer de perder a sua alma? Então, Jesus está falando aqui que o vitorioso é aquele que vai continuar vivo. A sua alma vai continuar viva. Ele vai ser vestido de vestes brancas e o seu nome não será apagado do livro da vida. E o seu nome será confessado pelo próprio Jesus, o Senhor Jesus. O próprio Senhor Jesus vai confessá-lo diante do meu Pai. Ó, aqui, meu Pai, esse é meu. Essa é minha. Esse me confessou diante dos homens, gemeu, foi perseguido, foi odiado, foi injustiçado, foi caluniado, até morreu por minha causa. Esse aqui é meu. Esse é o vitorioso. Mas o derrotado, Nesse
momento vai estar lá no inferno junto com todos os demais derrotados. Aqueles que quiseram ganhar o mundo e não se importaram com o destino da sua alma. Esses foram os derrotados. E aí, interessante, porque quem decide ser vitorioso ou vencer não é o destino, não é Deus. Deus não decide, ó, esse vai, esse não vai. Não. Deus nos tem dado inteligência racional, cabeça, nos tem dado cérebro para a gente pensar. Ele nos tem dado espírito, espírito. Ele, além do nosso espírito, ele também tem dado o Espírito Santo. Mas ele tem nos dado espírito para escolher, para optar. Por exemplo, as pessoas que fizeram o jejum de Daniel, o que estão fazendo? Tem gente que continua fazendo o jejum até o final do ano, até o último dia, por causa, para receber o Espírito Santo. Quer dizer, são pessoas batalhadoras, perseverantes, não se dão por vencidas, estão lá lutando. Então, a pessoa vencedora é essa criatura que teve o privilégio, teve a inteligência, a sabedoria de escolher. Escolher, optou pelo reino de Deus. Optou por salvar o que é eterno, que é a sua alma. Mas a pessoa é inteligente e quer aplicar a sua inteligência para conquistar o mundo, cedo ou tarde vai perder, porque a vida dela aqui no mundo é muito breve. A vida de todos nós aqui na Terra é breve. Mas a alma, ela não morre. A alma não morre. Por exemplo, a pessoa que quer se matar, ou as pessoas que se mataram, que foram para o inferno, elas estão lá agora querendo fugir do calor da dor, do sofrimento, da agonia, do tormento. Mas nem, não existe morte lá no inferno, você sabia? O inferno não tem morte. Não existe morte para a alma. Não existe morte. Não existe morte para a alma. A alma vai viver eternamente. O corpo morre, mas a alma não. Então a alma permanece viva. Então quem está sofrendo aqui e por acaso foi para o inferno, vai continuar sofrendo no inferno. Por quê? Porque não priorizou a sua alma. Jesus trata aqui daqueles que foram sábios e venceram o mundo, venceram, não conquistaram o mundo. Venceram o mundo, venceram a si mesmos. Venceram suas vaidades, venceram seus achismos, venceram seu orgulho, prepotência, enfim, venceram a si mesmos e foram humildes para receberem o reino de Deus, o governo do reino de Deus dentro de si e permaneceram fiéis até o fim. Então, estes são os vitoriosos. Então você que está me assistindo neste momento, por que você trabalha? Por que você luta? Por que você é perseverante? Por quê? Qual a causa? O que que o faz lutar, lutar, lutar para conquistar as coisas que satisfazem o corpo, a carne, ou para conquistar aquilo que vai permanecer por toda a eternidade? Que é a sua alma. A sua alma. Pense bem. É só pensar um pouquinho e você vai chegar a uma conclusão. Se você pensar de acordo com a palavra de Deus, você há de convir que você vai investir na sua alma. Jesus disse:
Aquele que me confessar diante dos homens, também eu o confessarei diante do meu Pai. Em outras palavras, aquele que defender a sua fé em mim, aqui na terra, no céu, eu estarei também defendendo a sua alma junto ao meu Pai. É o nosso advogado. Deus abençoe a todos e vamos continuar nesse jejum. Você que está na luta para receber o Espírito Santo, que não recebeu ainda, vamos continuar no mesmo Espírito, porque Jesus, obviamente, está sempre pronto para batizar aqueles que forem perseverantes, que vencem a sua carne, que vencem o mundo, que vencem, enfim. Deus abençoe a todos e até amanhã em nome do Senhor Jesus. Amém. Graças a Deus.